Se você tem uma moto, claro que vai querer essa adaptação absolutamente genial, porque nada combina mais com a engenharia moderna do que reaproveitar a lâmina de barbear que você usou para raspar áreas que ninguém quer imaginar. Naturalmente, esse pedaço metálico cansado vira, como num milagre duvidoso, a estrela da sua customização. É quase poético ver um item tão insignificante receber uma promoção tão absurda. Sua moto, coitada, nem pediu por isso, mas você insiste em presenteá-la com essa inovação que beira a genialidade involuntária.